Hilda Brando Marques. Agora eu vou falar com um grande comunicador das massas, meu amigo de longos anos, Ciro Bezerra, porque eu tenho um carinho muito grande. Não só eu, da família, como o Paulo Marcos também tinha, era uma irmandade muito grande. Ciro, bom te ver, rapaz, mais jovem. Ó, bom lhe ver também, Deu Brando, um abracinho, Paulinho, também para você. Lembrar de Paulo Marques, que bom, você começa lembrando de Paulo Marques. Alô, Carpina, cidade menina, no Planalto entronizado. Mas tanto encanto ela encerra, que além de ser minha mãe terra, Carpina é minha eterna namorada. Eu quero esse poema completo, viu? Esse poema é um poema de Sérgio Vic Santa Cruz de Silva, irmão do saudoso Sérgio Murilo. Pois é, rapaz. Ó, deixa eu lembrar você primeiro o seguinte. Nós estamos aqui num espaço, num ambiente histórico. Que aí você vai remontar ainda os áureos, os tempos da Mucambo, da Rosenblit, enfim. E toda essa história de José Rosenblit. Venha ser também Condil, comercial de distribuidora de disco limitada. João da Condil, Djalma, nosso presidente, João Florentino. E lembrar que aqui eu trabalhei na rede Estação Sat, na televisão, quando não era gospel, quando não era da Assembleia, e também não tinha programação evangélica, e na rádio Estação, na 102 FM. Então são muitas lembranças, encontrar você, encontrar os amigos do rádio, os amigos do disco, os bacharéis do disco. E é que você acha dessa ideia, dos bacharéis do disco? Extraordinária, rapaz, que é o seguinte, tem um negócio que os camaradas não gostarem de falar de idade. Pô, isso é a vida, pô. Isso é a nossa vida. Eu, um dia desse, começava em rádio, 18, 19 anos, lá na Rádio Guarani, Camaragibe. Hoje estamos lá, na manhã da Rádio Jornal, né, aos 56 anos. Isso é extraordinário, é maravilhoso. Contar histórias, por passar por tantos prefixos, rádio, televisão, viajar esse Brasil, viajar o mundo, por conta do rádio, é maravilhoso. Não é não? Ciro, bom te ver, irmão. Sucesso sempre para você. Felicidades, um abraço mais uma vez. Eu sei que seu blog tem uma força extraordinária na Zona da Mata. Então, deixa eu mandar um abraço espetacular, gigante, afetivo para essa família querida de Carpina, Pau D'Alho, Limoeiro, Traconhã, Aliança, Glória do Goitá, Lagoa do Carro, São Lourenço da Mata. É. E São Lourenço da Mata. Chegou Miguel Santos, abre ali.